Ok, o jogo salvou aqui. Eu fiz aquilo anteriormente, né? Faltava chegar essa parte na Google Play, que é da versão 0.5.5. Quando postei a notícia, não tinha chegado ainda. Aparentemente chegou o Home, Sweet Home, que é o lar doce lá do Pop Playtime capítulo 3 do Unreal Studio. Ó, ficou de noite aqui, galera. Deu um load e a gente foi parar aqui, né? Depois de você ter andado um pouco aqui. E agora vamos lá, rapaziada. Ó, ali a gente já tá vendo que tá aberto. Beleza? Estava escrito Sun, né? De em breve. Então vamos lá, pessoal. Olha, chegou a chave, mano. Da hora. Então demorou um pouco chegar na Google Play essa parte aqui, né? Mas chegou, mano. Da hora, hein? Agora a gente pode ir no lar do sei lá. Ou em inglês, home, city home. Como vocês preferirem aí, né, mano? Oxi, cadê a saída? É aqui, né? É aqui. Oh, calma. Aí, mano, é aqui. Top, top demais, aí. Olha os gráficos desse aqui, cara. É muito absurdo. Olha a pelucinha do Catnap. Real, nessa parte aqui, as mãozinhas, né? Os webpacks somem, né? É bem sinistro essa parte aqui, mano. This morning, as of 9:45 a.m., local authorities report that the body of a young boy has been found on the estate of the late Elliot Ludwig. Following recent events, Playtime Co. was asked for any comment regarding the discovery. This is what they had okay, to essa parte tá sem as legendas, né? It's sickening. Você precisa correr. Olha o catnapzão aqui, mano. Só não sei. Eu não lembro qual o caminho. Eu vou seguir esse aqui que ele apareceu. Foda-se. É o Ollie, né, mano? Aqui não tem nada, não. Então eu não vou seguir o lugar que ele veio, não. Porque eu acho que não vai ser aqui. Nossa, mas ficou muito foda essa parte, hein, cara. Ela tá bem mais otimizada do que eu achei que ela ficaria, mano. Na próxima atualização já deve ter o Nightmare Hug, né? Olha isso, cara. O visual do Catnap é muito bom. A única coisa que eu achei que a mob não fez boa foi a. Elas colocaram pouca coisa, né? Faltou mais participação.
Ah, ele não colocou essa parte? Aqui no jogo oficial, a gente tem que ficar arrodeando. A gente arrodeia até sincronizar bem. Não, essa parte ele não colocou, né? Ok. Sai daqui, né? Get up, saia. Mano, Unreal, ele já avançou pra caramba. No Popping, basicamente vai fazer 2 meses que ele tá fazendo o jogo. Olha só o que que ele já fez, cara. Ó, beleza, né? Falta só aquela parte da sincronização, mas, cara, muito bom. Não salva aqui, mas pelo menos salva lá atrás. Beleza, mano. Cara, ficou muito bom, hein?